e me conheces, quebranta o meu coração, transforma-me conforme a tua palavra e enche-me até que em mim se ache só a ti. E então Santos Vieira como sua legítima esposa para viver com ela conforme o que foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Promete amá-la, honrá-la, consolá-la e protegê-la na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e ser-lhe fiel enquanto os dois viverem? Sim. Sim, eu prometo. Sim, eu prometo. Amém? Amém. Glórias a Deus. Pai a mãe, está de prova aqui, ó, em todos vocês. Amém? Vamos lá. Mônica Goulart dos Santos Vieira, você promete, diante de Deus e dessas testemunhas, receber Gabriel de Lima Vieira Goulart como seu legítimo esposo, para viver com ele, conforme o que foi ordenado por Deus, na santa instituição do casamento. Promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade ou na saúde, na prosperidade ou na adversidade, e ser fiel enquanto os dois viverem? Sim, amém? Amém. Assim seja, louvado seja o nome do Senhor Jesus. Glórias a Deus. Agora essas alianças, amém? Em nome do Senhor Jesus. Agora eu convido a todos que se coloquem de pé, todos que estão aqui nesta tarde. Senhor Deus e Pai, neste momento, Senhor, abençoamos, ó Deus, as alianças, Senhor.
que nesta noite ou nesta tarde o Senhor venha abençoar essas alianças, Deus. Já estarei orando novamente sobre elas, ó Pai, mas neste momento, Senhor, já oramos pela vida do Gabriel, pela vida da Mônica, por este novo lar que está surgindo neste dia, Pai, através, ó Deus, da Tua Palavra. Já foram, ó Deus, como eu disse, realizado na esfera civil, perante o homem já está tudo certo, Pai. E agora, Deus, estamos regularizando, ó Deus, diante de Ti, Pai, em nome de Jesus. Amém? Amém. Deixa eu entender que é duas. É. Duas, viu, irmãos? Eu não entendi, não. Então, essa é a Mônica. Então, essa aqui vai ficar com Gabriel. E essa vai ficar com quem domina o Gabriel. Amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Mônica, primeiro o Daniel. Gabriel. Já estou trocando o nome. Primeiro o Gabriel. Amém? Você vai. Repete comigo assim, ó. Pega as alianças que você colocou na mão dela. Usando esta aliança como símbolo da nossa união, eu me caso com você, unindo o meu coração ao seu. E a minha vida, a sua. Usando esta aliança como símbolo de nossa união, eu me caso com você, unido o meu coração ao seu, e a minha vida, a sua. Amém? Amém. Glória a Deus. Tá? Então, eu quero dizer a todos, né, visto que o Gabriel de Lima Vieira Goulart, tá? Consentiram-se em unir-se pelos laços do matrimônio diante das autoridades civis, diante de Deus e dessas testemunhas, havendo dado e empenhado sua fé e palavra um ao outro, eu os declaro agora, marido e mulher, casados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Portanto, Gabriel de Lima Vieira Goulart, Mônica Goulart dos Santos Vieira, o que Deus uniu, ninguém o separe. Amém? Pode beijar.